A Assembleia Legislativa aprovou com 31 votos favoráveis, 3 abstenções e 3 votos contrários o projeto de resolução de autoria da mesa, que susta e revoga as medidas cautelares decretadas pela Primeira Vara Federal de Florianópolis contra o deputado Júlio Garcia, indiciado nas operações Alcatraz e Hemorragia, ainda em julgamento. Uma juíza substituta determinou que o deputado fosse afastado do cargo, tivesse a função parlamentar suspensa e cumprisse várias outras medidas, como o uso de tornozeleira eletrônica. Obedecendo às constituições federal e estadual, o parlamento votou pela revogação das medidas, decisão que inicialmente foi rejeitada pela magistrada. Durante a sessão, o presidente da Comissão de Constituição e Justiça e relator do projeto, deputado Milton Obos, explicou que agora o parlamento segue decisão do Supremo Tribunal Federal. O ministro Edson Fachin considerou que a prisão preventiva e medidas cautelares que inibem ou restringem o regular exercício do mandato parlamentar devem ser submetidas à deliberação do plenário da Assembleia, que neste caso tem a palavra final. Todos nós somos testemunhas da gravidade da forma como a magistrada que conduz esse processo, que é um processo que não finalizou, agiu em detrimento dos direitos constitucionais de um parlamentar, que hoje é o deputado Júlio Garcia. Amanhã pode ser qualquer um de nós aqui presentes, porque quem defende posições, quem está exposto na vida pública, sempre estará sujeito a alguém fazer ilações sobre temas que às vezes são complexos de se entender.